Fala galera do YouTube, beleza? Le Pontero de novo, trazendo de novo agora aí o Eurofishing, né? Continuar fazendo uma pescariazinha aí, tentar ver se a gente sobe um pouco o level do personagem, tentar pegar uns peixezinhos aí um pouco maior, um pouco diferente. Vamos lá, vamos continuar com o personagem aqui. Deixa eu ver como é que tá, porque faz tempo que eu não abro aqui e eu não lembro como é que ficou da última vez. Deixa eu baixar um pouquinho aqui o áudio aqui. Deixa eu mexer um pouquinho aqui no áudio do volume. Opa. Um jogo de simulador de pesca, pessoal. Pra quem gosta desse tipo de jogo, é um excelente jogo, recomendo, viu? Não é igual aos outros jogos que você tem que ficar comprando os pacotes aí pra você ter as iscas, que você só tem o horário certo pra pescar. Não, isso aqui você joga e pronto, você joga um multiplayer também, você tem campeonatos que está sempre rolando também. Você é só entrar e participar, é bem legal. Vamos aqui. Pra quem já não conhece muito o jogo, eu já fiz dois vídeos aí mostrando como jogar. Então eu não vou ficar dando tutorial aqui sobre como jogar. Assistam os dois primeiros vídeos lá, tá? Que eu faço a explicação total de como jogar, os equipamentos, como comprar e como tudo funciona, beleza? Hoje é mais para uma pescarinhazinha aqui. Eu tô querendo abrir aqui o item. Deixa eu ver aqui. Essa linha aqui é de 12, né? Essa daqui é de 10. Eu queria pegar essa linha de 12 aqui. Depois pegar esse. Ele é 5.2 por 1. Deixa eu ver aqui como é que tá aqui. Uma monofilamento de 3. Não, aqui não vou pegar. Não vou pegar ainda não. Deixa eu ver aqui. Uma de 12. Aqui tem a varinha também. Eu não sei qual lado que eu invisto aqui. Eu tô pensando aqui, tiver aqui é de 10, que eu vou pegar uma de 12. Pra dar uma aumentada aí na libragem da linha. Pra que possa pegar uns peixes um pouquinho maior aí, né? Ó, esse aqui é de 12 libras. Para peixes até 25 libras, de 11 quilos mais ou menos. Deixa eu ver essa isca aqui. Um popular. Eu não sou muito bom nisso, tem que ficar deduzindo mais ou menos por algumas palavras aqui. Aí, vamos lá, esse aqui sai de 20 a 18, não tá. 20 a 18. Tem alguma coisa aqui de 20 a 18. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver o negócio aqui. Mas aqui é de 15. Isso aqui é uma boa também. Uma monofilamento. Isso aqui também é monofilamento. Acho que todas são monofilamento, né? Eu nem cheguei a ver direitinho, mas acho que. Deixa eu ver se essa é 5x1, esse aqui é 5x2. Eu queria pegar esse aqui. A vara de 10, vara de 9. Aqui é float, isso aqui é slink. Tá. Eu tô numa dúvida aqui em qual que eu pego agora aqui desses dois aqui, viu? Apesar que eu não vou conseguir pegar ainda, né? Agora que eu vi, pô, tô com 1.400. Deixa eu subir mais um pouquinho o level. Não, mas tudo bem, eu já sei pelo menos ali, eu já vi qual que eu vou pegar. Já vou pegar de 12 ali, depois eu pego o molinete de 5x2 lá. O que eu vou fazer aqui? Eu vou fazer uma partidinha aqui de um Gold Fishing aqui pra mim tentar pegar um. Deixa eu voltar aqui no modo. Vamos lá no modo aqui, single player. Tem torneio. Freedom Fishing. Vamos lá, vamos jogar um Freedom Fishing aqui. Tentar subir um pouco o TP ali, pegar um pouco de dinheiro. Vamos escolher o lago aqui. Esse lago eu não lembro de ter pescado nele ainda, esse lago. Esse aqui eu já pesquei. Eu vou experimentar esse aqui, vamos ver. Eu vou usar o meu mesmo equipamento aqui, 7 horas, período longo. Deixa eu ver. Não vou mexer aqui, condição do tempo deixar assim mesmo, o vento dinâmico. E o take box 1 mesmo, que é aquele que eu estou usando. Beleza, vamos lá. Vamos pra pescaria. Esse jogo dá pra jogar multiplayer também, pessoal. Então quem tiver o jogo aí, tiver e
tiver inscrito aí no canal aí também, quem me seguir aí, ou quem participar aí, quiser fazer uma pescaria junto aí, a gente combina aí, deixa um recado, a gente marca aí, marca uns horários. Se tiver bastante galera aí, tava pensando até fazer uns tornamentos aí, fazer uns torneios aí, criar, se tiver uma galera que jogue, ia ser bem legal, ia ser bem, bem interessante mesmo. Deixa eu ver onde é que eu vou entrar aqui. Eu já peguei essas duas pontas aqui de baixo já, e eu não gostei. Acho que eu vou pegar essa ponta aqui, aqui na ponta da lagoa aqui, vamos lá. Deixa eu ver aqui onde é que eu tô aqui. Aqui tem, dá pra armar aqui, no rio não dá pra armar não. Ali tem um deckzinho, mas é bem fininho ali. Esse riozinho é bem próximo. Aqui você tem que jogar bem, é bem próximo. Vamos lá, vamos chegar aqui. Deve ter uma... Ah, aqui tem, ó. Aqui tem um lugarzinho pra armar o acampamento aqui. Vamos ver o que a gente consegue pegar. Vamos armar o acampamento aqui. Beleza. Vamos preparar a vala, a vara. Deixa eu ver primeiro o que que é aqui. Se é... Provavelmente deve ser mato, vegetal ou lodo aqui. E vai começar de novo aqui o negócio. Faz tempo que eu não tô jogando, então pra você pegar a manha de novo. Pera aí. Aê, pô. Mas agora eu joguei muito longe, vai atravessar tudo. Atravessou não, tá bom. Vamos trazer um pouquinho. Vamos ver qual... Aqui é lodo. Ali é vegetal. Lodo, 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 lodo. Beleza. Tá, é lodo. Então vamos... Gravel, slit. Tá. Não tô com o lodo aqui, mas tudo bem. Vamos pegar aqui um... Uma minhoquinha aqui. E eu vou jogar aqui próximo mesmo. Não vou jogar longe, não. Jogar próximo aqui. Vamos trocar, vamos armar outro. Depois eu vou jogar as boias cevadeiras em cima. E vamos ver o que que vai dar. Aqui não vou pegar essa aqui não. Vou pegar essa aqui mesmo. Vou pegar o milhozinho aqui. Beleza, vamos lá. Vamos armar aqui também. Vou armar bem pertinho aqui, não vou armar muito longe não. Depois eu jogo a boia cevadeira em cima. Essa aqui eu vou armar um pouquinho mais. Ih, já, ela já pegou uma já, hein. Vamos ver, vamos ver. Deixa eu subir aqui a pressão. Opa. É, essa aqui é bem pertinho mesmo, hein. Essa aqui. Vamos ver qual que é. Ah, vamos ver, rapaz, ó. É uma capa capim, hein. Capa capim, bonitinha. 5 quilos, meu. Ô, louco. Olha lá. Beleza. Primeiro peixinho, hein. Primeiro. Então, aqui eu tô com qual isca que eu tô aqui? Deixa eu ver. Eu tô com... Ah, minhoquinha, olha lá. Pô, a carpa pegar na minhoca é sacanagem, né, velho? Pelo menos no Brasil, nos padrões aí, não é... não se pega, não. É bem difícil. Muito raro, na realidade, né? Bem raro mesmo. Carpa se pega com massa, pô. Às vezes pode pegar num milho... É, mas é muito, pegar na minhoca é bem difícil mesmo. Vamos lá, eu já armei uma com milho. Acho que eu vou armar uma flote aqui. Eu vou armar com essa aqui. Eu nunca consegui pegar nada com essa isca aqui. Eu quero ver se ela vai me dar algum resultado isso aqui. Baixa aqui pra cair ali. Vou jogar uma boia cevadeira em cima agora. Vamos dar uma cevada. Certo. Tá bem próximo aqui, então fica bem complicado aqui. Devia ter uma visão um pouquinho mais longa do personagem aqui, né? Vamos lá, 4 metros. Deixa eu... Aí, botar de câmera aqui, que eu esqueci que tem essa câmera aqui. Aquilo ali que tá caindo da boia, essa aí é a boia cevadeira, pessoal. A boia que faz pra você cevar, aí você vai jogando sempre em cima da onde tá as suas varas armadas aí. E ela atrai o peixe, né? Pra quem não sabe. É igual, igual na vida real mesmo, né? Lógico que não é vida real nisso aqui, né? Pescar na vida real é muito mais gostoso, né? Pelo amor de Deus. Mas aqui dá pra se divertir bastante também.
ver, vamos ver. Eu vou puxar um pouco, eu vou tentar cevar mais pra lá. Vamos lá. Vamos esperar que caia aqui mais aqui. Beleza. 7 metros, puxa pra 6 aí, foi? 6 aí, em cima do 2 ali. Vamos esperar cevar pra atrair os peixes. Vamos ver se a gente consegue pegar alguma coisa aqui. Vamos ver. Dá uma cevadinha, deixa. Sempre deixa até sair toda a ceva ali da boia, entendeu? Aí depois vocês puxam e jogam de novo. Não precisa recarregar nada, entendeu? Ela já é automática, já, essa boia cevadeira. Ela já recarrega automaticamente, praticamente. Vamos ver se a gente pega mais um aí. Chegamos aqui, demos sorte. Logo que jogamos, já pegamos aquela carpinha lá, carpa capim. 5 kg, né? 5 kg e 100, mais ou menos. Já dá pra ganhar um pouco de experiência e um pouco de dinheiro também. Tá saindo a ceva ainda. Quando fica tudo... Quando ela parar de sair essa... Esse borrão na água aí, porque acabou a ceva, ó. Agora tá acabando a ceva, ó. Agora acabou. Aí você puxa, aí você vai de novo, entendeu? Ela recarrega automaticamente, não precisa ficar fazendo nada, entendeu? Você vai ali. E aí, não chegou. Vamos lá, de novo. Vamos de novo. Aí, 6 metros, tá bom. Deixa ela ali em cima do 3 e da 1 ali. Cevar bastante. Vou pegar a carpinha na minhoca. Acho que eu vou trocar tudo pra minhoca. Pera que eu tenho que fazer teste com as outras iscas também, né? De repente aí entra um outro peixe também, né? A maioria dos peixes que tem nesse jogo aqui são peixes tipo carp, entendeu? A não ser tem o catfish também. E tem um peixe que ele parece um pouquinho a matrinchãzinha, ele parece. A matrinchã, não lembro agora qual que é. Ele parece um pouquinho a matrinchã pequenininha, olha lá, o número 1 de novo, hein? É na minhoca que a gente tá pegando aqui, hein. É na minhoca, o negócio é trocar tudo pra... Vamos pescar com essa câmera aqui pra vocês terem uma... Opa, esse aqui parece um pouquinho maior, hein. Deu uma puxada ali, ele foi uma... Vamos lá. Vamos ver. Consigo trazer isso aqui, tem que fazer cansar bem o peixe, não adianta querer rebocar o peixe, que esse jogo aqui não é assim não, viu, pessoal. Tem que trabalhar o peixe, fazer o movimento da vara aí. Trabalhar na aflição ali também, ó. Deixar. Olha lá, ele tá tomando linha, hein. Se tiver tomando muita linha, tiver muito, muito forte, você dá a linha pra ele, entendeu? Vamos lá, vamos ver. Vamos ver. Ó, uma carpa espelho, hein. Meu carpa húngara também, né, pessoal? Conhece também. 4.980, hein. Bonitinho, olha lá. Pegou outro já, em dois, né, olha lá. Você viu que eu cevei. É só cevar, pessoal, aqui no... É porque é tiro e queda. Vamos lá, vamos subir a aflição aqui no 18. Vamos ver o que nós tem agora aqui. Eu queria pegar um peixe diferente, não peguei nenhum sem ser carpa ainda. Não peguei nenhum catfish ainda. O bom é que essa laguinha aqui é bem próximo, então os peixes fica bem mais fácil de pegar eles, né? Vamos lá, vamos ver o que é aqui. Vamos fazer ele cansar um pouquinho. Trazer ele mais próximo, ele tá bem ativo ainda, lá no meio do mato, vai, sai daí. Vamos lá. Bem próximo, ele tá ativo. Já tá brigando bem, eu vou aumentar um pouquinho a pressão pra forçar um pouquinho ele, vamos ver. Puxar devagarzinho pra não estourar, opa, quase que estourou. Olha, o bichinho tá aguentando bem, hein. Opa, vamos ver agora. Agora foi, opa. Uma carpinha húngara, tanto trabalho, parece que é menor que a outra. A outra era 4.900, né? Essa aqui é menor, quer ver? Olha lá, 3.970, pô. Deu mais trabalho que a outra e é menor. Aí tá valendo. Vamos lá, vamos jogar de novo aqui. Pontinho aqui tá bom, tá cevado. E a gente já ceva de novo também. Em 6 metros, é bom saber pro cara de jogar a boia cevadeira depois. A 3 tá ali. Eu vou trocar essa 3 aqui, eu vou tirar, eu vou tirar o modo do anzol também, vamos lá, vamos jogar aqui, beleza, 7 metros, jogou no lodo ali, ele tá indicando que ele tá em cima do lodo ali, entendeu, pessoal,
Então você tem que estar sempre usando um anzol específico para aquele tipo de terreno ali que você está jogando, entendeu? Vamos lá, vamos jogar aqui. Ó, dois já pegou. Vamos pegar dois. Tá bom, o lugarzinho tá bom aí, tá? Já tá rendendo. Vamos lá. Deixa eu baixar, falei. Tá, mas deixa eu mudar porque eu apertei pro lado aqui. Vamos lá, pega lá, senão antes que escapa. É porque eu uso pelo controle do Xbox aqui, você aperta no pro lado, no pad, de vez em quando ele aperta pra baixo, ele muda de vara, entendeu? Aí ele some ali a frição no canto esquerdo inferior ali, entendeu? Aí você tem que pegar uma outra vara e voltar pra ela de novo pra voltar dessas informações ali. Da distância, da frição, da força do peixe. Vamos lá. Opa, ele tá meio ativo, hein? Tá querendo brigar. Vamos ver se a gente consegue trazer ele pra cá. Vem, bichinho, vem. Peixe, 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 peixe. Ei, peixe, peixe, peixe. Pescava com um cara uma vez, o cara falava isso aí, ó. O cara ficou, acho que, meu, as 8 horas que a gente ficou dentro do pesqueiro, o cara ficava falando peixe, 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 peixe. E foi o que menos pegou. Vou falar, não é história de pescador não, pessoal. Eu, vixe, o que eu tenho de história, vocês não tem noção. Mas de pescar mesmo, viu, pessoal? De ir atrás, eu sempre gostei de pescar. Já apareceu até em programa de televisão naquele Pesca Alternativa já, pessoal, pra vocês terem uma ideia. Pescando lá no Pantanosso lá. Olha. Pegamos uma carpa aqui, hein? Carpa capim de novo, hein? Olha lá. 5.660. Beleza. Olha lá, aí já entrou outro, hein? Vamos lá ver. Tem outro lá, número 1 na vara, ó. Vamos ver, vamos ver, vamos pegar. Ô lugarzinho bom, hein? Ô lugarzinho bom, danado. Vem, peixe, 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 peixe. Vem. Pode não. Vamos lá, ele tá bem ativo, tá se mexendo bem, você tem que tomar cuidado, tem que deixar a frição aí entre 18, 20, eu recomendo deixar sempre assim, entendeu? Dependendo da linha que você tem. Se for essa linha inicial aqui, trabalha sempre nesse 18 e 20, tá, pessoal? Não tenta forçar muito não, a não ser que você vê que o peixe tá muito fácil, ou você vê que ele não está vindo mesmo, você vai aumentando pra 22 e vai forçando devagarzinho, mas ficando esperto pra que ele não dá uma corrida e quebre a linha, entendeu? Se ele der uma corrida, você sempre baixa para 18. Ele parou de correr, você aumenta para 20 de novo. Vai fazendo esse trabalho, entendeu? Mas a maioria do trabalho, só de você trabalhar a vara assim, ó, ele já, você já consegue já trazer o peixe já. Por isso que tá sem trabalho. Olha lá. Proeza Big Hole. Proeza desbloqueada. O que que eu peguei aqui? Ah, ele tá falando que é um catch? Ah não, a carpa. Ah não, cat info. É, Mirror Carp, 5.660 quilos. Ah não, que é outra coisa. Acho que foi do Eurotruck que eu tava baixando aqui. Sei lá, deve ser. Não entendi nada, sinceramente. Apesar que deu a coisa dentro do jogo, né? Sei lá, depois eu vejo o que é isso aí. Ah, legal, ó, a carpinha espelho, carpinha alguma bonitinho, 5.660. Mesmo quilo, né, do que a outra, se não me engano. Então, vamos lá, vamos jogar de novo aqui. Tá bom o lugarzinho. Baixar aqui para cair ali 6 metros. A 3 tá ali. Eu tô com a 1. Vamos jogar a 2 agora. Vamos lá, vamos jogar bem no meio, uma em cima da outra. Geralmente carpa a gente se pesca assim, carpa. A gente joga sempre o próximo, que é pra a massa deixar cair bastante na água e dissolvendo na água e atrair mais as carpas ali para próximo ali dela, né? Na vida real funciona assim também, dá para pescar assim. Uma excelente tática aí. Excelente dica. E olha lá, já pegou já. Eu não vou nem, deixa só. Eu vou só recolher um pouquinho, deixa ele brigar um pouquinho ele sozinho. Só pra deixar um pouquinho aqui, ó. Cevar um pouquinho. Vamos lá, vamos pegar dois aqui. Vamos pegar dois de novo. Beleza. Vamos ver, hein. Vamos ver o que, que vai vir agora. Vamos ver o que, que vai vir agora. Bem. Ele tá bem ativo ainda, não consegue vir. Olha o trabalho de vara, você faz trabalhando a vara, tá vendo?
Já vê que ele dá essas corridinhas de vez em quando assim, ó. De vez em quando ele dá umas corridinhas. Quanto maior o peixe, ele dá mais rápido ainda. Se você tiver com aflição ali onde tá marcado 18 ali, tiver 20, 22, a linha não for muito boa, você perde o peixe, estoura a linha. Então você tem que estar sempre esperto aí, pronto pra você baixar a aflição e deixar o peixe tomar a linha, entendeu? Vamos ver, tá parecendo ser um pouquinho maior, hein? Vamos ver. Opa, sai do barranco. Não vai pro rosco, não. 4 metros, bom. Quando chegar em 3 metros, que é bom você já tentar pegar o peixe já, tá, pessoal? Com o passaguá já. Com a rede aí, não sei como é que vocês conhecem. Eu conheço como passaguá, né? Vai pra tirar o peixe da água. Aqui, tá 3, ó. Chegou 3, 4, beleza. Você põe o X, passaguá. Proeza desbloqueada. Carpe Tastic. Ah, duas proezas já, hein? Eu vou ter que ver o que é a outra depois lá. Beleza, hein? Uma outra capa capinha aí, ó. 5,190. Bom, tô ganhando bastante experiência aqui. Beleza, vamos encerrar essa sessão aqui. Não quero ficar com o vídeo fica muito grande. Deixa eu voltar lá pra frente lá. Olha lá, 2,203. Vamos voltar aqui no Take Shop. Depois eu faço, eu continuo lá. Vamos pegar aqui, ó. Essa aqui é de 12, essa linha aqui é de 15. Eu tava querendo pegar essa linha de 15 aqui, viu? Eu tava querendo pegar essa linha de 15, só que aí esse morinete é de 5.1, esse aqui é 5.2. Deixa eu ver o lado do lado de cá. Ó, esse aqui é 5.5, hein? Um excelente morinete aquele ali. Só que a linha aqui é de 10. A minha linha que eu estou usando é de 10 também, tá vendo? Essa aqui é verde e a minha é amarela. Tá, essa aqui é de 12, 4.1. Vamos subir aqui. Deixa eu dar uma olhadinha direitinho aqui. Essa aqui é 5.2, é uma excelente também. Só que essa aqui é de 3 libras, velho. Aí. Deixa eu ver, aqui é de 12. Mas aqui tá muito longe. Eu vou ter que investir aqui mesmo por enquanto aqui. Deixa eu ver os anzóis. Anzol. O weed. Eu tenho que pegar um weed, né? Porque eu tô sem anzol pra weed. Deixa eu ver. Tô com, ó, de rocha. Aqui é o silt, né, que é a plantinha lá, né, o vegetal, né, se não me engano. E o weed é lodo. Cadê o weed? É esse aqui, ó. Se não me engano, o weed é lodo. Eu não tenho anzol de lodo ainda. Só que eu queria um anzolzinho mais invocadinho aqui, viu. Vamos ver o que tem aqui. Um de 10, de 12. Acho que eu vou experimentar pegar um anzol de 12, viu. Eu não sei se eu pego. Eu vou pegar o anzol de 12. Beleza. E eu vou pegar aqui. Eu não quero abrir esse molinete. Eu quero abrir esse aqui, ó. De 5.2 aqui, ó. Eu quero abrir esse aqui. Então, só que eu vou fazer o seguinte. Eu vou ter que pegar, comprar aqui. Para depois comprar aqui e depois comprar aqui. Então, vamos comprar essa isca aqui. Eu não tenho grana ainda. No próximo vídeo, nós continuamos aí juntando aí. E já vamos evoluindo aqui o personagem para pegar essa fileira aqui, até a vara aqui de 9 aqui, ó. Que é uma vara lenta, tá vendo? Uma vara mais lenta. Mas ela é mais pesada, aí ela dá para segurar o peixe um pouco maior. Geralmente as varas mais rápidas são para peixes menores, tá, pessoal? Peixes esportivos, mais assim, para briga. E varas mais lentas são geralmente varas mais grossas, né? Que serve para você pegar peixes de maior peso aí. Isso serve, tô falando da vida real também, que serve para cá também, porque isso aqui é um simulador de pesca. Então aqui é bem detalhadamente mesmo assim, né? A não ser as espécies aí que você viu que pegou a carpa com minhoca, né? Mas eu não sei como é que é feito no país deles lá, né? Mas beleza, pessoal. Deixa eu ver aqui. Deixa eu voltar aqui. Deixa eu ver o take box aqui. Vamos aqui acrescentar, ó. Mais aquele anzol. Cadê o weed? Beleza. Deixa eu ver o que tem de isca aqui. A gente pegou essa aqui, né? Essa daqui é uma float, isso aqui é umas slink, né? Essa float aqui eu quase não pego nada com ela, viu? Deixa eu ver onde que tá aqui, ó. Vou trocar a float, vou trocar por essa aqui. Esse bichinho de goiaba, geralmente, como a gente chama, ou bigato, né? Beleza. Deixa eu ver, tá tudo certinho. Vamos ver aqui no profile. Onde é que tá o profile aqui? Ó, carpa lá, tá vendo? Brim, pegamos um só, brim, ó. O roxo pegamos só e carpa 17, tá vendo? Aqui mais sai. Eu ainda tem que pegar o catfish e o tente ainda. Que eu não consegui pegar ainda. Beleza, aqui as espécies aqui.
espécie de peixe. E aqui são os boss aqui, ó. Tem uns peixes boss aí, grandes, que você pode pegar aí também. Bem interessante. Bom, pessoal, é isso aí. Só mais um videozinho aí. Convido vocês aí que estiverem no jogo, quiserem brincar comigo aí. Tem um multiplayer pra gente se divertir. Se eu conseguir um bom número aí, tô pretendendo fazer uns torneios aí de pesca. Fazer com a galera aí que participa, que tem o jogo. Fazer um negócio bem bacana aí. Vamos ver se dá certo, dependendo de quantas pessoas tiverem também, né? Mas quem não tiver, quem quiser se divertir, brincar, tô aí. Meu nome é Le Pontello mesmo, beleza? Bom, pessoal, se estiverem gostando aí, curtindo o canal, deixa um likezinho aí, ajuda aí a curtir o canal. É, se inscrevam se gostou, beleza? E um grande abraço a todos, Deus abençoe a todos e fui!